E aí galera, beleza? Tava trazendo mais um vídeo. No vídeo de hoje, parte 3 de Slendrina. Mano, essa série tá ficando foda pra caralho. Então vamos dar um play aqui. Já fizemos essas duas primeiras fases aí, né? Fizemos o hotel e essa primeira aí que eu não sei o que significa isso aí. Agora vamos no The Yard, essa terceira fase aqui. Como sempre, no fácil. Pra ver se eu pelo menos consigo coletar tudo que tem que coletar. Dessa vez eu não tenho ideia do que vai ter que ser coletado. Na primeira fase era chave, na segunda fase eram fusíveis, eu acho, pro elevador. E agora eu não sei o que é que tem que ser coletado. Então, eu só sei que eu tenho que voltar aqui no fim para abrir aquele portãozinho, né? Já vi, eu tenho que achar cadeado, sei lá, outro tipo de chave, não sei. Mas vai deixando aí seu comentário, beleza? Se inscrever no canal. E não esquece de compartilhar pra geral esse vídeo, porque o vídeo mais visualizado aqui do canal é esse aí do GTA V que vocês estão vendo na tela agora, mostrando a ficar em primeira pessoa. Caso você não conferiu o vídeo, confere aí. O vídeo tá muito bacana. E mano, bora lá. Ó, mano, esse parece minha casa, velho. Minha casa é mais ou menos assim, galera. O que tem aqui dentro? Ó. Ali no canto. Ó, o que eu tenho que coletar? Ó, eu coletei dois. Onde é que tava o primeiro? Que eu não sei. Não faço a mínima ideia. Pelo que eu entendi, ele é uma cruz, mano. Por que eu tenho que coletar uma cruz? Mano, a sensibilidade do jogo tá horrível. Pera aí. Ah, agora tá ótimo. Todo vídeo eu vou ter que fazer isso. Nossa! Ah! Ó, tem outra casa ali. Ah, já dá pra ver o negócio de longe, cara. Que fácil. Que fácil. Também eu pus no fácil, né? Pera, é isso que eu tenho que coletar mesmo? Não. Que é isso aqui? É isso sim. Ai, é um quadro, mano. Eu tô numa fazenda, mano. Será? Tem que coletar quadro, mano. É isso, quadro. Não me pergunte por quê, porque eu não tenho a mínima ideia. Por quê? E assim que acabar essa série de Slendrina desse jogo aqui, a Facecam vai voltar, tá, pessoal? Tem um grilinho cantando aí. Vamos só seguir reto aqui. Ó. Dá pra ver de longe, cara. Esse é o bom. Dá pra ver de longe. É um cemitério ali, cara. Ai, que susto. Isso aqui é outra coisa, cara. Até coletar várias coisas. Uma taça. Ah, são várias coisas douradas, cara. Nossa! São várias coisas douradas. Mano, é meio confuso esse jogo, hein? Parece que são coisas que eu deixei pelo meio do caminho que eu tenho que levar embora. Antes de fugir. Vamos pra lá. Faltam dois itens. Ai! Não olha pra trás, cara. Não olha pra trás. Mano, que jogo bizarro. Ó, mais um trem ali. Ah, mano, assim vai ser fácil. Tô vendo que eu vou ter que repetir isso aqui, porém no normal, mano. Pra ver se fica mais difícil. Um mapa. Isso é um mapa. Não. Trevo de quatro folhas. Não olha, não olha. Agora vem pra cá. O que tem aqui? Uma carroça. O que tem nessa carroça aí? Nada. Ah, se tiver mostrando de longe que eu tenho que pegar, vai ficar fácil, né? Aí eu vou ter que refazer o vídeo. Uma dificuldade um pouco maior, normal, né? Vamos ver ele dentro ali, ele deve ser o fim. Ai! Aqui, ó, achei. Vambora, pessoal. Uma ferradura. Vambora. Deixa eu achar aqui o caminho. Que é hora de ir embora, né?
pra cá, ó. Mano, foi muito fácil isso aqui. Muito fácil. Cadê o portão? Ah, tá ali na frente. Ó, ó. Onde ela tá? Ela vai aparecer no portão. Ela vai aparecer no portão. Não apareceu. Cagada, hein? Bom, galera. Terceira parte completa. Deixa seu like, se inscreva no canal aí. Depois a gente vai jogar esse jogo de novo, porém no normal ou no difícil. Foi muito fácil, cara. Eu podia dar um replay aqui, porém aí eu ia acabar demorando mais e o vídeo ia ficar mais comprido, né? Como não sei se você já sabe, mas eu postei um vídeo um tempo atrás aí de Slendrina que ele foi rejeitado pelo YouTube porque ele tinha mais de 15 minutos, cara. Eu não entendi, eu tenho que mexer em alguma coisa na minha conta. Eu tentei mexer e não consegui, então eu tenho que fazer vídeos de menos de 15 minutos. Então por isso que eu não vou dar um replay aqui, mas em algum outro próximo vídeo eu refaço esse jogo, as fases dele, porém no normal ou no difícil, beleza? Então vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e aguardando os próximos vídeos. A parte 4 vem em breve e é nóis!